Por sinal, essa esfera que me tentava sem me olhar, nada mais era do que um som que me levava a fugir de ti, sair de ti. Começa assim o tema Esfera, single de lançamento do álbum de Pedro Quima, que promete ser o mais recente sucesso da música em Portugal. É de paredes e tem em si todos os sonhos do mundo. O Sally Loon, banda que o acompanhou nos últimos anos e que o fez experimentar o reconhecimento, serviu de base para a maturidade que Pedro quer alcançar com uma carreira a solo. E embora a minha última banda não me permitisse viver como eu gostaria da música, decidi enveredar também por este carreira a solo, em português, que era uma coisa que sempre também quis tentar, um bocado mais soft, que era uma coisa que eu também gostava de tentar, uma coisa mais acústica, mais orquestral, mas sem deixar de abandonar completamente o rock. Cedo começou a paixão pela música. Piano, a sua mais recente companhia, segue Pedro Quima nesta nova aventura a solo, ajudando a concretizar a vontade de criar emoções e sentimentos em quem se reconhece nas suas músicas. Sem dúvida que é possivelmente a mais especial por vários motivos, é o single da apresentação que se chama Esfera. Primeiro porque foi o primeiro tema que eu compus para este álbum, é o único que é tocado apenas com piano e voz. E fiquei muito contente porque foi este tema que me fez querer escrever todo o álbum em português para apresentar depois à editora. Depois há outros temas que gosto bastante, temas que como o Saltar Até Morrer, que tem mais a ver com a minha veia um bocado mais roqueira, com a cena mais festiva. É completamente o oposto da esfera e também é um dos temas preferidos do álbum. Depois tenho lá para o fim temas como Esse Sabor, que é a veia mais alternativa do álbum. Por isso é que ficaram lá para o fundo, num cantinho, porque não são nada radiofónicos, mas consegui pôr um bocadinho de tudo o que gosto pelo álbum. De um Suicide, composto para o Sally Loon, Pedro Quima, que escreve e compõe todas as suas músicas, atravessa agora uma nova fase na sua carreira, mas garante que a essência da sua música é sempre a mesma, seja ela pop, rock ou alternativa. Eu continuo a ser um bocado negativista no que tem a ver com a composição. Mesmo os meus temas deste álbum falem de amor, falem de que seja o que for, são sempre um bocado negativos. A própria esfera fala um bocado daquela relação com alguém que, por mais que gostes, não consegues viver com ela, com esconder esse sorriso que me faz querer matar por mais, quero mais, quero mais. E são temas que acabam por ser também um bocado negativos. Mas eu acho que estes momentos negativos são os que me fazem sentir mais, são os que me dão mais emoção, os que me dão vontade de escrever. E tanto o Suicide como os temas que eu escrevia pelo Sally Loon, embora sejam temas que possam parecer negativos, eram temas positivos para mim e para a minha experiência de vida. Pedro, nome próprio, Quima, nome artístico, mas pelo qual é já reconhecido, pelo menos entre amigos, por ter um nickname que utiliza há alguns anos. A origem é de uma tribo índia que conheceu numa viagem pelos Estados Unidos. A Val Sousa TV explica como é para Pedro, o músico, o processo de criação. O mais raro é eu sentar-me ao piano e pôr-me a tocar a ver se sai alguma coisa. O que mais acontece é eu estar a conduzir sozinho, ou estar, acontece muito quando estou na cama já e desliguei a televisão, e surgem-me ideias, aparecem ideias, eu tenho o telemóvel ao lado com o radiozinho e gravo as ideias logo, no dia seguinte venho para aqui então, pego na guitarra e as coisas começam a acontecer. É lógico que se tiver um dia menos bom, um dia mais romântico, um dia não sei, as coisas saem mais carinhosas, mais melodiosas, se tiver um dia feliz, contente, quero festas, as coisas são muito mais alternativas, ou seja, é um processo que eu não consigo explicar muito bem. Para dia 19 de março está previsto o lançamento do álbum e a vontade conjunta é de que Pedro Quima possa brevemente conquistar o seu lugar nos tops das tabelas. O meu lugar que guardo só para mim, em segredo, onde o tempo não tem fim e sei onde encontrar. Certo é me perder num instante esse amor.